14 de junho é o Dia Mundial do Doador de Sangue. Por isso esse mês é conhecido como Junho Vermelho. Nós acompanhamos o Giancarlo aqui na doação de sangue no Hemocentro e ele não pôde doar. Vamos conferir com ele o que, que aconteceu. Hoje eu vim fazer a doação normal, primeira vez, mas infelizmente fizeram algumas perguntas e eu não sou apto para doar, pois eu fumei narguilé nos últimos 6 meses, eu tenho que esperar 12 meses, no caso, só em dezembro que eu posso voltar. Eu trabalho com segurança viária, a gente infelizmente vê, né, vários acidentes, você sabe que no Brasil são quase 50 mil mortos todos os anos. Em outros casos, a gente sabe da importância da doação de sangue e é algo que não custa nada, né? Você vem aqui, é rapidinho, o pessoal do Hemocentro faz um trabalho super interessante, atende super bem, é um local que tem uma boa estrutura e as filas, quase nunca tem fila, é rápido e é algo que não vai custar nada pra gente e pode, que quem sabe um dia a gente tá ajudando a pessoa, às vezes é um familiar nosso, né? E é um ato que não custa nada, você não dói, no seu dia é um dia normal, você só não pode fazer atividade física, mas não interfere em nada no seu dia. E todo mundo fizer um pouquinho, né, sempre vai ter lá e é algo que é importante a pessoa, essa ideia aí passar pra frente, né?